Que é, mano? A minha filha se tá dormindo um pouquinho enquanto eu. Depois eu vou acordar ela. Daqui a pouco você acorda ela. Eu vou levar ela um pouquinho de pertinho. É, só pertinho de pertinho. Um pertinho de pertinho? Um balão? Helena é nome bonito, né, Helena? É, o nome da minha bebezinha é bonito, né? É Liz Helena. O nome da essa daqui vai ser Alice. Alice. Alice também é bonita. Liz. Gente aqui, cara, cuidado, gente. Eu vou morrer. Me ajuda aí, pô. Eu vou morrer. Olha lá, morri. Olha o cara de bom. Tomou. Cadê o cara, gente? Socorro! De retorno aqui. Ô, filho da mãe. A trabalhadora? Não, mas eu não vou trabalhar. Hã? Vai arrumar o registro. Também eu tava sozinho aqui, eu fiquei com medo. Mas é do lado, né? Tamo junto, família. Resgatou meu parceiro ali, tá ligado?
Mas não sabe o que aconteceu. Ah, filho da mãe, tinha outro. Tem que abaixar esse bagulho aí, Manoel. Um lado do braço tá maior que o outro. Em cima esse preto aí, aperta esse botão. Agora abaixa. Aperta, cara. É. Aperta o outro pra ele descer. Pra ficar na igual casa lá, pô.